Meu nome é Aldivan Freitas de Melo, nome artístico Balanço. Vim para Chapada numa proposta, né, de ir para o campo, cultivar frutos, né, consumir frutos em geral do nosso cerrado e do que eu cultivasse, e viver uma vida, né, alternativamente, seria, né, de forma antissistêmica, seria produzindo seu próprio alimento no campo e tal. Aí veio, né, toda a dialética, o sistema que vai nos conduzindo, e nasce filhos, escola, campo, conciliar, às vezes fica difícil. Aí se retorna à cidade, aí veio a ideia, né, de se reciclar os restos da natureza, as madeiras, como eu tinha já o ofício de maçonaria. Aí desenvolvi esse trabalho já há 27 anos e conjunto a isso veio a história do extrativismo, né? Veio a Luciana em minha vida de 11 anos para cá, né, com vários conhecimentos na área de alimentação e tal, e a gente foi harmonizando esses dois valores, de, né, que seria os frutos da natureza com o conhecimento para se elaborar um alimento saudável e saboroso às pessoas. E graças a Deus tem dado muito certo. E o que, que você acha, Balança, né? Isso. Eu achei legal, porque é uma coisa que lembra o equilíbrio para funcionar bem. O que, que você acha desse povo que está aí no campo, produzindo, valorizando os frutos desse bioma, desse lugar, e você fazendo parte de toda essa, vamos dizer, qualidade de vida que está sendo provocada? O que, que você acha, o que, que você pensa? Enfim, eu gostaria que você falasse um pouco sobre isso. É, eu acho que é um momento assim para as pessoas refletirem sobre saúde, meio ambiente, né, e ser humano, né, que estamos vivendo um momento muito crítico a nível de saúde, de vivência humana e natureza, né? Uhum. Então é um momento para que as pessoas acordem para esse tipo de produto que vem dessa origem sem impactação, né, do extrativismo, né, do sustentável, e não participar dessa agricultura convencional, impactante, que detona a nossa natureza e a nós mesmos, porque nós comemos um produto dessa origem, obviamente nós vamos pagar, ter danos na nossa saúde. Já estamos vendo os reflexos, né, dos transgênicos, dos agrotóxicos, de vários insumos aí que é utilizado nessa agricultura. Que isso é momento para as pessoas acordarem realmente, uhum, para o real, né? Consumir um alimento de uma boa origem. Eu achei muito bacana a sua colocação, que as pessoas economizam com alimento industrializado ou produzido de forma mega doente, e depois compra o plano de saúde. Então, não é mais bacana ser ecossustentável, consciente? E você é um ícone disso, né? Eu acho. Então, é momento para as pessoas, em vez de pagar o plano de saúde, investir no próprio alimento saudável, né? E que até para a natureza e para ele mesmo, né? Quando ele consome um produto dessa origem, é um alimento que vem limpo, vem sem resíduo. Uhum. E é melhor do que pagar plano de saúde e depender do médico e da farmácia, né? E eu acho muito lindo a tua proposta da Luciana, porque você está aqui no campo, você está aqui junto com essas pessoas, você está aí ajudando, né, numa cooperativação, que todos tenham mais qualidade de vida, mais dignidade e tal. Então, eu acho muito importante existirem seres como vocês, que estão aí fixando o homem na terra, e é muito importante que essa terra seja ocupada e seja usada de forma amigável. Que Deus abençoe e sempre tenha pessoas com essa consciência como você, para vir fortalecer essa corrente. Somos todos um, né? Com certeza. Agora eu vou falar um pouquinho com a Luciana, que é uma pessoa muito linda, que está fazendo um trabalho super bacana. Luciana, gostaria que você falasse um pouco sobre esse trabalho que você comentou comigo. Meu nome é Luciana, estou em Alto Paraíso há 15 anos. Nasci em Brasília, mas tenho a descendência indígena dos meus bisavós, que são do Acre. Os meus avós, que são de Recife, então eu fui para lá muito pequena, aderi toda a cultura, tanto indígena como a nordestina, e sempre fui assim acostumada a tirar meu próprio óleo de coco, o meu próprio óleo de babaçu, fazer o meu próprio doce,
A própria comida da gente, tudo que tinha ali na terra, né? Então eu retornei a Brasília, conheci a Chapada dos Veadeiros, gostei muito e comecei a resgatar a minha origem, de onde eu nasci também, e comecei a pesquisar os frutos do Cerrado. Já tem 12 anos e aí eu desenvolvi algumas farinhas. Aí foi quando eu comecei a oferecer para as pessoas não gostavam muito. Foi quando eu tive a ideia de desenvolver uma barrinha de cereal. Aí vieram os bolos com as próprias farinhas do Cerrado, próprio óleo. E aí também fui descobrindo outros temperos, né? Outras formas de fazer manipulação desses frutos, sem leite, sem açúcar, sem ovo. Uau! E aí para mim foi muito bom também saber que eu estou oferecendo um produto bom para ter na minha própria casa, mas para outras pessoas também que possam aprender, que possam fazer seu próprio alimento. Então, eu estou em Alto Paraíso, hoje eu já estou com 2.051 receitas até ontem. E eu gosto muito de pesquisar para que as pessoas possam ver que a natureza ela é muito rica, é muito infinita, e a gente pode desenvolver tudo o que a gente quiser, desde o momento que a gente preserve e tenha um olhar diferente sobre a natureza que está aí para a gente em abundância. Tanto a água como os alimentos, é um conjunto completo e a gente tem que fazer é preservar e conscientizar as pessoas, né, que aquilo ali é o nosso meio de vida, a nossa manutenção, tanto eu falo na parte estética como na espiritual, que é mais importante. Claro, que é o ponto, né, de chegada, né? É, então... Agora, Luciana, você comentou comigo, enquanto a gente estava conversando, dessas outras pessoas que vocês estão aglutinando, estão aí como se certificando, né, de alguma forma, para que todo esse grupo tenha mais força, não só para distribuir. Você comentou de muito fruto que está sendo desperdiçado, jogado fora, e eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre isso. Tá, então, assim, temos aí, vamos dizer, mais de 100 mil toneladas de frutos do Cerrado desperdiçados. Então, as pessoas que têm essa terra, eu tive um ponto de vista de fazer parceria, ensinar eles a fazer a manipulação do seu próprio alimento e, assim, e fortalecer para que eles preservem também, né? E comercializem, né? E comercializem. E, assim, no caso, eu faço o trabalho com os calungas, eu faço com alguns nativos daqui, algumas pessoas da cooperativa, de capacitar eles de uma forma bem natural mesmo, para que eu possa fazer a transformação de alguns alimentos, feito baru, eu faço uma torta viva de baru. Então, para mim, não dá para ir lá e no mato catar o baru. Então, as pessoas que têm, que trabalham, quem tem terra, a gente capacita e compra isso e fazemos esse agrupamento, né, dessas famílias, com o tal do Cerrado, outras pessoas que querem mais, e a gente vai trocando as informações, né, e cada vez mais apoiando as famílias, que não seja só aqui, mas pelo mundo inteiro. Bacana. Né? Então, eu fico muito feliz. Eu conheci vocês dois na Feirinha dos Orgânicos de sábado, lá em Alto Paraíso, e tive o grande prazer de comer a melhor tapioca da minha vida. Sabe? É uma memória que eu vou levar para, sei lá, para as outras vidas. E feito o recheio da tapioca, era um queijo de baru. Gente, com brotos de girassol. Uma coisa, e a própria tapioca com extrato de rosas. Parabéns para vocês. Eu fico na torcida. Esse vídeo é muito para isso. Para que as pessoas que são urbanas vejam que tem seres especiais, sementes do amanhã, né, cuidadores da terra, do planeta. E que vocês se sintam mais valorizados, mais respeitados, mais orgulhosos de estar aqui. Obrigada e parabéns.